Olá pessoal, tudo bem? Boa tarde para vocês. Hoje aqui dia 26 de outubro de 2018, sexta-feira, ok? É, a eleição é no domingo, segundo turno, entre Bolsonaro e Haddad. As pesquisas mostram Bolsonaro com 56% e Haddad com 44%. Ou seja, uma diferença se Bolsonaro cair 6 e o Haddad subir 6, há um empate técnico, ok? A última pesquisa do Ibope mostrou o Bolsonaro caindo 2 e o Haddad subindo 2, ok? Agora a gente vai analisar a capital do estado do Rio Grande do Sul, nosso estado mais ao sul. As pessoas que moram lá. Temos 441 mil pessoas que se identificam como moradores do, é, de Porto Alegre no Rio Grande do Sul. No primeiro turno, o Rio Grande do Sul foi um dos estados em que Bolsonaro obteve a maioria dos votos. Positivo. Então vamos lá. O Fred Branco, aqui é, ele é Ciro, né? Provavelmente segundo turno será Haddad, não sei. O Flávio Silveira, ele, ele é Haddad, ok? O Sérgio Madrilha Madrilha Fake news acima de tudo Caixa 2 acima de todos Ele é Haddad Ok <coughs> O Vinícius Lara Bateu uma foto até ao lado do Haddad Parabéns Ele é Haddad também <coughs> A Luísa Abote Ela também é Haddad 13 Ok <coughs> Somos Quilombo. Quilombo. O Lemos. O Onir. Provavelmente é Haddad, porque o Bolsonaro ofendeu as pessoas negras moradoras de Quilombo. O Moisés Mendes. Respeitem a democracia, as liberdades, a Constituição. Pedindo para respeito a democracia. Provavelmente é Haddad. Ok. <coughs> Maria do Rosário. Olha, Maria do Rosário. <laughs> Foto da Maria do Rosário. Não sei se é ela realmente. Então é provavelmente uma Haddad também. <laughs> Organização criminosa do Zap Zap Do Jair Marqueteiros. Esse aqui é Bozo. Porque ele tá tirando sarro da, da, das notícias que falam que houve manipulação do WhatsApp. Ele tá falando aqui, ó. Eu sou um do, dos manipuladores. Tá vendo? Daí temos a Luli Duncan. Sou um dos marginais vermelhos que serão expulsos do país ou presos. Que o Bolsonaro ameaçou. Então ela é Haddad. Aqui aqui temos o, o Bruno Urban. Meu partido é o Brasil. E, eles, e a camisa ainda está estampada. O sanguinho do Bolsonaro. ok Então ele é bozo. Temos a Gra Gabriela Garcia. Derrota dos nossos direitos e pelas liberdades democráticas. União da Juventude, agora é radade 13, ela é radade. <coughs> Aí temos o Vinícius Lara, que também é radade, tá com a camisa do Lula aqui, né? Beleza. <coughs> Temos a Lili Dornelis, mulher branca que vota em Bolsonaro. Ela é Bolsonaro. <coughs> Lula tem meu vo voto. Trisher. Provavelmente ele é Haddad. Ok. <coughs> Bárbara Pena. Imagine se cada político tivesse que sentir na pele. A causa que defende. Fui espancada, queimada viva e jogada do terceiro andar em que vivia. Uh, provavelmente é feminista. Ela é Haddad. Provavelmente. <coughs> oh, Leonel Guterres Haddad. Ah, oh, o Haddad. Eu já assisti vídeo seu no YouTube, cara. Legal. Ele é Haddad também. 15. Ele era Ciro no primeiro turno, pessoal. Que bom. Policial civil. <coughs> Madrilha Sérgio Madrilha. Ele é Haddad. Com a foto do Lula. Aí temos o Alexandre Bor Bobrada. <coughs> Brasil, o lema do Bozo, né? Bobadra. Ele foi candidato a deputado federal. Então, é do Bolsonaro, esse aqui. <coughs> Gaudêncio Fidelis, ele foi deputado federal pelo PT, então provavelmente ele é Haddad. <coughs> Temos o Thiago Koch, Haddad também, né? Temos a Maria Luiza Buffring, também Haddad. Temos o Bagré Fagundes, que nunca mais desapareça a democracia, também é Haddad. Temos esse Santiago Rui, que ninguém sabe o que significa esse dedo pro alto aí. Temos a Suzana Vasconcelos, som um dos marginais vermelhos que o Bolsonaro quer banir. Suzane, ela é Haddad. Drogas, tô fora. Haddad. Cristiane Salazar. Então é mais uma Haddad aqui. Começa, entenda, respeito inclua. Dia Internacional da conscientização do autismo como defesa dos é uma mais... é, seria uma, uma bandeira mais forte para o Haddad mas aqui não dá para saber ela é loira também né não dá para falar aqui o Léo Venzon ele é Haddad também okay? depois temos o sartori 15 Governador Rio Grande no rumo certo Sartori é um governador de direita, eu creio, lá no Rio Grande do Sul, do PMDB. Só que não dá para saber qual a posição dele para presidente nesse segundo turno. <coughs> Prefiro a incerteza do novo do que a certeza do roubo. Letícia Machado. Ela é do Bozo, 17. <coughs> O povo quer Lula livre. Esse é Haddad. Vamos vencer no amor. Voto 13 pela democracia. Ela é Haddad. A Betty Ribeiro. Quem? A da Daniele. Ele não. Rodrigues. Ah, legal. Ela é Haddad também. Que país foi esse? Milton Ribeiro. É, esse aqui... Eu diria que é Haddad, mas não dá pra saber. Ele tá espantado com. Democracia acima de todo. Direitos humanos acima de todos. Ele é Haddad. Pessoal pedindo democracia para não eleger um candidato fascista, pessoal. Pessoal, ditadura nunca mais. Voto 13 contra Bolsonaro. Ele é Haddad também. Ele era do pessoal O Daniel Christian. Uh, ele é Haddad. Anula TSE, Caixa 2 do Bolsonaro. Ele é Haddad. Pedindo a anulação da, da, da chapa do Bolsonaro. Devido Caixa 2 empresarial no WhatsApp, no Twitter, no YouTube. Caixa 2, ele não. Ele é Haddad também. <coughs> Se fere minha existência, eu serei a resistência. Então ela também é Haddad. Democracia acima de todo, tudo, Estado laico acima de todos. Ele também é Haddad. <coughs> Tirando sarro do, do, do slogan no Bozo. Amanda Leonard <coughs> é Haddad também, mais uma Haddadista. <coughs> o Eduardo Fellin também é Haddad. 13. <coughs> A Paola Carvalho. Também é Haddad Democracia acima de tudo Tudo, direitos humanos acima de todos Aline Mentzer Também é Haddad Legal Luto por um inocente Maria Eduarda Não sei quem é Não sei que, que pauta Está defendendo aqui A Camila Rosimingo Leonel Gutierrez Mais um Haddad aqui Ele já apareceu, tá? É só o Facebook 2 dele. Aqui, pessoal. A político aqui tem um. O Edgar Preto também é Haddad. Bandeirinhas do PT lá no fundo, ok. Ciro Haddad. No primeiro turno votou Ciro. No segundo vai votar Haddad. O Lucas Lacerda. Parabéns. Aí temos a Thaís Prado. É, algumas vezes antissocial. Sempre antifascista. Em inglês, né? Haddad 13. Também é Haddad. Vamos vermos, vamos vermos. Aí temos aqui alguns perfis. Uma estrela rosa na testa. Sou o pessoal 13. Voto Haddad, né? Jadi, Jadizaro. Haddad. Aqui alguns perfis. Pessoal que tem um pai de santo aqui. Pessoal que não, não se posiciona. Né? Aqui temos um cara que foi para as montanhas de gelo que vota Bolsonaro. Viagem internacional, cara. Não é qualquer um que faz, é gente rica. Então ele é Bolsonaro. Okay? Aí temos aqui o Giovanni Vargas, antifascista. Ok? Antifa 13. Haddad, ele não, esse também é Haddad, a ah, hashtag ele não, vamos ver, democracia sim, médicos com Haddad, 13, o Getúlio Filho, ele é Haddad, médico, pouca gente rica gente, com consciência social, que acha que tem que votar num partido de esquerda para ajudar os pobres, para melhorar a base no nosso país. Um país forte se faz melhorando o elo mais fraco. É assim. Parabéns pro senhor Getúlio Filho. É um cara chamado Eduardo Castro com a roupa do, do, como é que chama esse cara? O cacete. É da Guerra nas Estrelas, lá, o Darth Vader, cara, o Deus do Mal lá. Então ele é Bolsonaro. E a roupa cai bem, né? Um ditador intergaláctico do mal. Aí temos a Kat Barros. É, ela é Radade 13 também. opa Temos a Helena Terra, Radade Terra, 13. Mais uma radadista, ok? A Identu. A Identu, eu não sei, é hashtag do que, velho? É do Ciro? Não lembro. Eu não conheço esse perfil, mas é parecido com ele não. Tipo, eu vou pesquisar o que, que é a identu. Esse aqui eu não sei para quem que é, então. <coughs> Tô meio gripado. A Cris Carol Gui, Haddad. Mais uma Haddadista aqui. Se ferme a existência, eu serei a resistência. Ela também é Haddad. A política do Bolsonaro é uma política de extermínio. Extermínio das populações pobres e negras das periferias. A, a Elenara Nunes é negra. Foto de criança, mas percebe-se. fere minha insistência, eu serei a resistência. A Dani também tá tá com medo. tá com medo, assim como eu também tô com medo. Então, ela também usando a hashtag 13. A Cass também é Haddad. Vamos mais uma aqui. O Henrique Barbosa. Também é Haddad O Gelson Luiz Haddad Certo Rui, Rui Irigaray Sei lá quem é esse cara Ele já apareceu duas vezes <coughs> né? O Charles Siddhartha Também é Haddad O Éder Silveira Algumas vezes antissocial Sempre antifascista Haddad 13 <laughs> Amas, previna-se... Democracia acima de tudo... Direitos humanos acima de todos... Quem combate os direitos humanos, gente... Quem quer violar os direitos humanos... Ela é Haddad... A Gabi Lacerda... Parabéns, Gabi... <laughs> Deputado Estadual Gaúcho... 555... Não dá para saber quem que ele é... <laughs> Marina Lima... Loirinha... Cara de rica... Ela é Bolsonaro... Então, um voto pro o aqui. Ok? O José Francisco, ele é Haddad, 13. Ok? Uh, a Le Batili, ela é Ciro. Só que... Le batile ele é Ciro. Ok? Uh, não dá para saber. Provavelmente vota Haddad, segundo turno. Ou Nulo, não sei. Presidente Haddad 13, o Leonardo e Parabéns, Leonardo. Vamos marcar aqui você como Haddad, ok? Atacando Miranda Móveis propaganda. Pareceu aqui de, de sapão. Abraço, Rosa. Dá pra saber também. Temos aqui um fanático Bolsonaro Jonas Camargo. E ainda, ainda bem que a fininha dele tá abraçada a bandeira do Brasil e não a bandeira do Bozo, né? Ele é Bozo, ele é Bolsonaro, né? água, FNC CUT, Outubro Rosa, Boletim, água. Isso aqui é um perfil boletim, então. <coughs> Tô de rosa, para lembrar você a importância da prevenção do câncer de mama. Adriano Latcher. O Thales Reiser, ele é Haddad. Mais um voto para o Haddad no Facebook. O Fábio Dutra, ele também é Haddad. Parabéns. A Jéssica Moller, não, que ninguém. O Leonel Gutierrez, o perfil quinto dele, ele é Haddad também. Opa. Temos aqui o Josemar Rodrigues, ele é Bolsonaro. Okay? Temos aqui o Marcelo Severo. Ele é Haddad de 13. Okay? No peito só cabe amor. Outubro, Rosa. Ele não, a democracia é inegociável. É Haddad 13, o Fábio Silva Machado. Renata Campelo, Haddad 13. Aí, Renatinha. Olha, loirona, bonita. Temos aqui o Careca Brancão, Bolsonaro presidente, Ronaldo S. Borges. Então, mais um voto pro Bolsonaro. <laughs> Tatiana Schimendez, jamais vou perdoar o Bolsonaro por me fazer votar no PT. Olha, ela é contra o PT e vota no. no... Ela é anti-Bolsonaro, ela sabe do perigo da democracia. Tatiane, meus parabéns. Todo respeito às pessoas antipetistas que respeitam a democracia e o futuro do nosso país. Você. Você, nossa, gente. Essa mulher aqui, ó, tem que tirar o chapéu para ela. Realmente ela é Haddad. mas eu eu olha, Tatiane, parabéns. <coughs> Luiz Augusto. O momento não é esse, Luiz Augusto. Mas tudo bem, ele é herradade. <coughs> Hum, temos aqui o Polo deputado federal. Ele é Haddad também. Temos a Ângela Tavares, também é Haddad. Temos aqui a Sandra Borba. Ela é Bolsonaro. Temos aqui o Olavo de Carvalho, que é a Verônica. Tavaniello, provavelmente é Bolsonaro. <laughs> Temos a Emily Silveira, também é Bolsonaro. <laughs> Desaparecido. Que o Marcos Hinterhoundsk também é Haddad. <coughs> uhum. se a apologia à tortura não é capaz de trazer repusas ao seu coração, qualquer outro argumento é inútil o Rógenes Moraes ele é Haddad, criticando o candidato que apoia a tortura <coughs> Coiso 17. Essa é Bolsonaro e ainda põe o nome dele como Coiso. Porque é como se fosse um monstro. E ela tomou para si o apelido. Democracia acima de todos. Humanos acima de todos. Carmen Guardiola. Ela é Haddad. Ok? Aí temos aqui. O Jaime Lucas. Ele também é Haddad. <coughs> Democrática, Democracia sempre. José Miguel Preto. Também é Haddad. Vinícius Lara. Também é Haddad. Aí, Vinicião. Samanta Hidalgo Dorneles. Cerveja acima de todos. Churrasco acima de todos. Ela é Haddad também, tá tirando com o um slogan do Bozo. Legal. Cerveja e churrasco. <laughs> Bem bacana. Temos a Daisy Broom, também é Haddad. Ah, temos o João Lima. Também é Haddad. Okay. Temos o Fábio Ruschow. Também é Haddad 13. Parabéns, Fábio. Ser a melhor versão de você mesmo não é objetivo. Legal. Mas não é nada aqui. Não declarou, pelo menos na foto do perfil. Muitas dessas pessoas mudou a foto do perfil, gente. Mas eles têm opinião política. Se entrar no, no, no Facebook deles, talvez vocês vejam. Democracia acima de tudo. Estado lá like, like todos. Então esse é Haddad também. Contra o candidato teocrata. Apoiado por alguns pastores evangélicos radicais. PT não, Fábio Fasti Santos. Com a foto da Manuela, que estranho. Então ele é Bozo. Provavelmente é um perfil fake esse aqui. Usa pra entrar e. Não ah, sai, ser um hater, né? Bolsonaro, presidente. Rafael Medeiros. Ele é. Ele é Bolsonaro, então. <coughs> Vamos vencer no amor. Voto 13 pela democracia. Haddad 13. Mais uma. A Vera. Parabéns, Vera. Temos o Anderson Garcia. Ele é Bolsonaro. Então vamos marcar aqui: Bolsonaro. Karine okay? uh... Martins. Joyce. Belengo. Pedro Silva, é, ele é Haddad. Ok. defesa <coughs> dos nossos e pelas de, liberdades democráticas. Ele é Haddad. Ok. O Theo. <coughs> <coughs> Quietinha, Pack. Daqui a pouco a gente sai. Eu amo psicologia. Legal. Trans. Dia de, de Internacional de Combate à Homofobia e transforme. Ó, oh, eu poderia falar que esse Léo, ele é Haddad, mas não dá para dizer. Ele, ele é. Ele é. Ele é homossexual, mas tem homossexual, gente. Eu já vi isso que volta no Bolsonaro, por incrível que seja. Gabriela Silveira. Ela é Haddad. Eu acho que os homossexuais e as minorias que o Bolsonaro é, tem um discurso direcionado de ódio contra eles, deveria, deveria colocar pelo menos a foto no perfil, mudar, se posicionar, gente. O pior pode acontecer. E ele ainda tem um 17 ali no, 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 no perfil, só que é 17 de maio, dia internacional de combate à homofobia. Cuidado. Interessante, né? Dia 17 é o dia de combate à homofobia e também o 17 é o número do Bolsonaro. Então temos a Gabriela aqui também, ela é Haddad. Aí temos esse aqui, ele tirando o Saro, eu quero bolso cheio 2019. Tá me para pra política. Então esse cara aí é o que? Ninguém sabe. Geralmente, quando tende a ser apolítico, eles tendem a ser mais convencidos pelas. Porque se você é apolítico, você tende a ser. Convencido pelo discurso é, dominante da mídia, geralmente. Geralmente, não então, vou pôr ele como nada aqui. Temos Alexia Vial, ela é Haddad 13. Ô, Alexia, parabéns para você. Muito bonita também. Temos o Douglas ali ele... ele é Bolsonaro. Então, mais um pro Bozo aqui. AGE33, Associação dos Jovens Empresários de Porto Alegre. Nossa, temos um cara aqui do lado, um helicóptero. <laughs> Democracia acima de tudo, direitos humanos acima de todos. Ela é Haddad, ela é 13. Temos o Renato Andrade, também é Haddad. Grande Renato, a Carmen, também é Haddad. Parabéns, Carmen. Sou um dos marginais vermelhos que Bolsonaro pretende banir. Olha, o, pe o pessoal ficou muito ofendido com essa frase, cara. É, é uma frase de, de um desse, velho. Tiago Silva, Bolsonaro. e Tiago. <coughs> ok. <coughs> Agende, perfil 2, branquinha, lins. <laughs> é, o filho começa a ficar assim, meio gayzinho, leva um couro e muda o comportamento dele, tá certo interrogação, ele é Haddad criticando uma das falas homofóbicas do Bolsonaro o Darle parabéns Darle. <coughs> Bibo Nunes esse aqui que o 17 ali, ele é Bolsonaro ele não Aline Guidini. Então, ela é Haddad, ok? <coughs> Temos aqui mais alguns. Haddad, 13, ânimo. <coughs> aqui. Outubro Rosa Pet. Ela é pró-bichinho. Tá aí no banheiro, Peck? Calma. Você pode ficar calma aí que daqui a pouco nós vamos. Temos a Patrícia Surman. Ela é Bolsonaro. Então vamos marcar aqui Bolsonaro para ela. Eu sou, nós somos. Igreja Deus e Amor. Esse aqui é evangélico, mas não tá declarando voto a ninguém aqui. Comércio de cabelos. Demo K... Não sei ler seu nome, mas você é Haddad. <coughs> aqui o. Mulheres contra o Fascismo, Haddad. Parabéns, Adriana Robson Lucas de Oliveiro, Haddad. <coughs> aqui usamos perfis. Sou o Ciro, estou. Haddad. No segundo turno, a Cirista bota Haddad. Pre Parabéns, Rejane. Obrigado pelo voto. Vamos lá. A Juliane Costa com a camisa do Lula. Haddad. <coughs> Som dos marginais verdes. <laughs> Rica Palulo. Haddad. Se esses brasileiros te representam, deixem sua curtida. Uh, Políbio Braga, ele é bozo, Bolsonaro. <coughs> Gelson Pignataro, ele é Haddad, parabéns Gelson. Sou um dos mais Bolsonaro, quer mar... banir. Márcio Beyer, ele é Haddad. Próximo pela democracia, presidente Haddad Manuela, Haddad, a Caroline. Parabéns, Caroline. <laughs> Continue. Pedro Franco. PT não! Ele é bozo. Você tá vendo essa, essa, esse filtro PT não? Eu já vi um gay amigo meu que usa, tá? <laughs> Ele é meio riquinho. E mesmo sendo homossexual, ele usa PT, não. Já tentei falar com ele, ele não quer nem saber, então tá bom. Lucas Baraque de Lima, ele é Haddad. Jéssica Santos, bonita. Escrito e dirigido por Quente Tarantino. Luine Bernardo, Haddad, mais uma Haddadista aqui. Pessoal, muito, muito bonito de Porto Alegre, tá? Tô vendo as fotos de perfil de vocês. Eu tô achando. de imaginais vermelhos. O governo não quer mentes pensantes. Ele é Haddad. Quem é conta a crítica? Quem é o pensamento crítico? Jovem não tem que ter pensamento crítico, não! Quem falou isso? O Augusto Prates. Quem? Okay? Ele vai ser resistência. Rafael Fantinel. Ele é Haddad. Mais um Haddadista aqui pra gente, gente. O Ibanez Mais um. Haddad. Janaína Hofsteiner. Também Haddad. A Maria, Maria Eugênia. Haddad também. O Cris Camargo. Haddad. Pai de Santo. Aí, ó. Os afro-brasileiros, os, os não-cristãos, que também estão ameaçados, gente. O cara é teocrático. O Brasil é um estado cristão! Não tem esse negócio de estado laico, não! É cristão! Então é intolerante ao extremo. Parabéns, Cris, por se posicionar. Porque sua fé tá. Pode ser esse homem. Então ele é Haddad. Estamos em oração pelo Brasil. Digo não às armas. Parabéns, Bruna. Ela é Haddad. Magnelli, ela é Haddad também. A Nicole. Parabéns, Nicole. A Cláudia Hasserman também é Haddad 13. Aí temos um cara aqui. O Jesus Bialva, tá em algum país estrangeiro aí, é, ele é Bolsonaro, ok? <coughs> Temos o Caio Moraes, ele, ele é Haddad, ele era pessoalista. Okay? O Leonardo Silveira, ele também é Haddad. Olha aí que bonitinho, teve o filho. Fala de perfil. <coughs> Temos a Rita também radadista, Rita. Isso aí, Radad. Médicos com Radad, mais um médico aqui com Haddad. Radad. Com consciência social, cara. Eu, eu admiro vocês, eu admiro pra caramba. Se o Brasil, se a elite rica do Brasil fosse que nem você, o Brasil era um país de primeiro mundo, cara. Radad, parabéns. Serei resistência. O Henrique Brito. Mais um Haddad aqui. E ele tá com a bandeirinha do movimento gay. <laughs> Jéssica Pérez. Contra Bolsonaro, ele não. Parabéns, Júlio Correia. Mais uma minoria religiosa que tem a promessa de ser perseguida no governo desse homem, desse louco. Parabéns, Júnior. Eu não sou do Nanomblé, mas são religiosa. O Marcos Júnior, ele é Haddad. Parabéns, Marcos. A avó Iris Maciel, ela também é Haddad. É 13, gente. Vamos lá, dá para virar. Luiz Francisco da Silva também é Haddad. Nulo. Eu voto nulo. Nenhum nem outro. A primeira voto nulo aqui, gente. A Gu Guimarães. Gu, você é mulher, Gu. Pensa com carinho. Bruno Garcia. Cerveja acima de tudo, churrasco acima de todos. O Matheus está fazendo. É uma, uma sátira aqui com o slogan do Bozo. Então. <coughs> tirando um sarro, né? Meu Deus. Meu Deus, Camilo. Segundo turno é Bolsonaro. A Catiana é Bolsonaro. Então vamos pôr um voto pro Bozo aqui. Orgulho de ser professor. Somos marginais vermelhos que Bolsonaro quer bandir. Então. Ele é Haddad. Selo de Serenidade. Tá tudo bem agora. Esse é Haddad também. É o Vante. Segundo turno é Bolsonaro. Esse aqui é Bolsonaro. Que é o Leonardo Gabriele. Gente. <laughs> essas falas de perfil eu tenho umas engraçadas. Às vezes antissocial, sempre antifascista. Haddad 13, o Plínio, parabéns, Plínio. E... É filtro que eu vejo em português isso. Eu sou Banda. Provavelmente seria um Haddad, porque eles seriam perseguido no governo do Bolsonaro. Petróleo é nossa, ela é Haddad. Quem quer privatizar a Petrobras, gente? Mariane Rodrigues, parabéns, Mariane. parabéns. Mulher Maravilha. Temos o Kel em Féula. Ele é Bolsonaro. Ok? Temos o Marcos Rodrigo, ele é Haddad. Rafael Forte, sou um dos marginais. O povo, o povo não, não engoliu essa, essa declaração do Bozo. Ele é Haddad, o Rafael. O Adilar Sirta, ele é Bolsonaro, infelizmente. Tem curso superior, pelo jeito. Eu. Meu Deus do céu. Eu a campanha desgraça, marqueteiros. Eu aço. Eu faço campanha de graça. Tudo junto, mal zona. Ele tá tirando sarro, Então ele é Bolsonaro. Aí temos o Haddad 13, Fernando Noura. Okay? <coughs> campanha de povo que batalha, pessoal. Temos um pessoalista aqui, mas ele não declarou voto no segundo turno. Provavelmente é Haddad. Mas não dá para falar. Ele não. Não. Esse é Wagner. Parabéns, Wagner. Serei. Se ferem minhas. Eu serei a resistência. Haddad 13, a Deda. Parabéns, Deda. Tamo junto. o Carlos Urato Boninho Filho o oh, Novo Novo é um partido extremamente conservador, tão conservador quanto o partido do Bolsonaro okay? então esse é provável eleitor do Bolsonaro, mas eu não sei dizer Jaqueline, ela é 13 parabéns Jaqueline Tatiane Macedo. Bolsonaro. Matheus Simon. Então ele é Bolsonaro aqui. Okay. E o Rafael também é Bolsonaro aqui. Okay. Algumas vezes antissocial, sempre antifascista. Ele é Haddad, mas parece um perfil fake com essa foto aí. O Felipe. Dani Camargo, ela é Haddad, a Dani, parabéns, Dani. Não votem corruptos, cara de rico, mas tudo bem. O Alessandro, é sua opinião. E o Lula na cadeia, vocês prenderam o Lula, Estamos, então ele está com bolso. Elton Tejada, ele é Haddad, ele é 13, parabéns, Elton Newton Teixeira, ele é Haddad, ele é 13. Algumas vezes antissocial. Nossa, gripe. Sempre antifascista. Rafael Weixinbayer. Ele é Haddad. Ele é 13. Ele não, Joaquim. Ele é Haddad. 13. A Maria Cristina também é Haddad. Vilmar Haddad. Aqui temos a Patrícia. Somos todas rosas. Então, ela também. Sou pessoal. Ditadura nunca mais. Voto 13 contra Bolsonaro. Okay? Paulo Guedes, 17. Esse aqui tá vota votando <laughs> no ministro da Fazenda do Bolsonaro. Então ele é Bozo. Esse aí é o. Ele é do Bozo. Também é um perfil fake, aparentemente. Ele não, democracia é inociável É Haddad 13 Sou um dos marginais que Bolsonaro quer banir Ele é Haddad 13 <laughs> Se ferme a existência, eu serei a resistência Ele é Haddad 13 A Karine também é Haddad 13 O Rafael Pinheiro também é Haddad, gente temos aqui a rosa também é radadista a alican daniel dias partido dos trabalhadores ele também é radade o vitor medeiros ele também é radade e o rodrigo também é radade chega eu já fiz já mostrei bastante perfis aqui para vocês então agora eu vou fazer a contagem aqui mais ou menos

Mais 35 bolsos. Foram 170 perfis que declararam apoio a Haddad e 35 ao Bolsonaro. Dois Ciro e um Nulo. É isso aí. Uma análise de perfis em Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Um abraço para vocês. Até mais.